Sem móvel. Não, como é que é? Bom dia, gente. Nossa, acho que esse é um dos dias mais felizes da minha vida e eu preciso compartilhar com vocês. A gente vai mudar de escritório. Então, finalmente, a gente achou um lugar incrível, incrível, incrível. Eu acho um achado. É, eu acho um achado. Não, pra mim é um achado. E, cara, vamos começar uma obra maravilhosa aqui nesse lugar. Quem vai ajudar a gente é o Henrique e a Natália, do apartamento 203. Eles são nossos arquitetos. Sigam eles lá no Instagram. Vou deixar o Instagram deles aqui embaixo. Esse lugar vai ficar maravilhoso. Agora... Olha a vista, olha a vista. Olha, aqui. Olha essa vista, deixa eu abrir a janelinha. Vamos ver o quanto vocês conhecem de São Paulo. Que praça é essa? Quais são os três prédios ícones de São Paulo que dá pra ver dessa vista? Valendo! Bom, então agora o que vocês vão ter é a Dani muito feliz apresentando pra vocês o novo... Um espaço em branco, né? Um espaço em branco, mas um espaço... E as nossas vontades. Mas um espaço muito gostoso. Aqui nessa parte aqui que vocês estão vendo, três janelões gigantes que a gente vai arrumar, vai trocar, vai recuperar tudo isso, porque eu não quero... Eu acho essa estrutura linda, gente. Linda, linda. Ela é muito antiga. Eu acho ela muito linda. Tem essa roldaninha aqui, ó, que até não tá funcionando, mas a gente vai recuperar ela, que ela abre as janelas de cima. Essa janela de cá da frente acabou de ser trocada pelo próprio... Condomínio aqui do prédio. Então, isso daqui a gente não vai mexer, né? Só vai tirar esses adesivos aqui. Essa parte inteira aqui vai ser a nova sede da Enfim Filmes. Que vai mudar o nome. Que se a gente faz mais do que filmes. Exatamente. Se você... Aliás, a gente não faz filmes, a gente faz vídeo. Filmes tem que usar a película pra fazer um filme. Ou se usar uma estrutura de produção, né, em analogia com quem fazia filme, ou seja, equipe de 30, 40 pessoas. Gostaria muito da ajuda de vocês pra um novo nome pra Enfim Filmes, porque não condiz mais com tudo que a gente vai fazer. Mas esse nome, vocês só podem dar depois vocês conhecerem tudo aqui. Então é o seguinte. Parte aqui de baixo. Ali, mais ou menos, visualizem agora a sala do Paulo. Entre essas duas colunas aqui que vocês estão vendo até aqui assim, vai ser sala da Cíntia, sala de produção, sala de financeiro. Galera do business. Enfim, e do telefone. Galera que fica no telefone o tempo inteiro resolvendo as coisas. Dessa coluna pra cá, a gente vai fazer a sala dos editores, vai fazer um espaçozinho gostoso pra todo mundo sentar, relaxar, um cantinho do café. Vai quebrar essa parede aqui, aí a gente vai fazer um depósito pros equipamentos do Paulo. O que mais? Daí a gente vai tirar todo esse forro, deixar alto, tudo aparente, né? Então, todo esse pedaço, ó, não sei se vocês conseguem ter uma dimensão aí. Quero uma coisa bem industrial, assim, gente. Madeira, dark. Cimento. Não dark, mas cimento aqui. Vai ser um pouco dark. Mas cimento queimado. Não, cimento queimado não sei, porque eu tô tentando ver se dá pra recuperar esse taco, porque esse taco é muito lindo, gente. Uma coisa, as paredes mais cinza, sabe? Uma coisa... Só que a gente tem... Mais da hora. O quê? Uma surpresa. Não acaba aqui. Não acaba aqui. Não acaba aqui. E aí, ó, saiu aqui. Ah, essa parte aqui a gente vai tirar. A gente quer tirar toda essa parte aqui, então você vai entrar, vai vir aqui, ó, da porta, e aí você já entra direto na produtora. Já direto. Aí, ó, a parte que o Paulo tá falando. Tem um segundo andar, gente! Olha isso! Cara, eu tô muito feliz. Eu já falei isso, né? Mas é que eu tô muito feliz mesmo. Vocês não estão entendendo. Essa parte inteira aqui em cima... Vai ser clarinha. Vai ser clarinha. Então a gente vai ter duas coisas completamente diferentes. A gente vai ter um estilo bem mais produtora mesmo, lá embaixo, mais escuro, mais... É urbano, né? Assim... A gente vai limpar tudo, tirar o forro... Vai tirar tudo, né? A gente vai tirar piso, esse piso inteiro, vai tirar o forro, vai tirar tudo que tá aqui, essa parede aqui, ó. Que aqui é uma cozinha das antigas, uma cozinha de antigamente, isso daqui tudo vai sair. E o que vai ser isso aqui? A replicação de uma casa, como se fosse a nossa casa. Então aqui parte de cima vai ser a parte de criação da Dani, onde a gente vai gravar programa de culinária. E vem vindo até aqui, emulando uma casa, que vai ser a nossa casa no dia a dia. Fazendo tipo uma sala de jantar, uma sala de estar, uma estação de trabalho aqui pra galera que vai trabalhar com a Dani. E uma cozinha experimental aqui, né? Ah, que a gente é, pode porque... usar pra filmar. Essa segunda novidade, em breve, se você um dia sonhou em trabalhar comigo na parte de cozinha, de confeitaria, vão ter duas ou três vagas, uma pra chefe confeiteiro mesmo e uma pra assistente de confeitaria, talvez duas pra assistente de confeitaria, ainda estou pensando. E me siga no Instagram, que lá, a hora que eu precisar, que é a obra que ainda vai demorar, vou lançar essas vagas lá e aí vou lançar o lugar pra vocês mandarem o currículo, porque, cara, a gente vai mudar muitas coisas que hoje acontece, por isso que eu tô falando pra vocês.
vocês que a gente precisa de um novo nome. Um nome que não é mais Enfim Filmes, porque aqui em cima vai ser... É tudo, né? Vai ser uma outra coisa. Vai ser uma produtora, vai ser uma editora, a gente vai fazer livro, consultoria, curso, enfim. Um monte de coisa que a gente vai fazer e a gente vai ter que achar um outro nome pra isso tudo. E a gente interrompeu os vlogs de Israel porque isso aqui foi urgente. A gente acabou de fechar, senão ia ficar muito longe pra gente mostrar pra vocês. Isso aqui é porque aos poucos vocês vão acompanhar a obra também, né? Uma terceira parte. Venha comigo. Aqui vai estar ventando, aqui tá ventando um pouquinho agora. Tem uma churrasqueira. Bom, queria dizer isso. Temos essa parte aqui de fora, que a gente quer mudar, obviamente, essa grade aqui, que a gente não gostou, mas o Henrique já deu a ideia da gente colocar um vidro, e daí na parte que tá aqui em cima, a gente colocar um daqueles todos retráteis, enfim. Parque. Tudo mais moderno e tal, a gente vai arrancar esse piso aqui então também. Daí tudo vai entrar com cimento queimado branquinho aqui e lá dentro. Então toda essa área aqui vai ser uma parte mais... estilo mais nórdico, assim, mais, né, gostosinho e tal. Aqui também a gente vai mudar toda essa bancada, mas essa churrasqueira a gente vai manter, só que a gente vai pintar ela de preto, pra ela ficar goticona. Eu lembro uma música de Tom Zé. Augusta, graças a Deus, entre você e a Angélica, eu encontrei a consolação que veio orar por mim e me deu a mão. Papura, papura, papura. Augusta, que saudade! A gente vai aproveitar que aqui, ó, vai ter o time de criação da Dani trabalhando junto com ela, a galera, sabe, bolando doces, filmando. E uma das coisas que a gente precisa é dessa parada de como uma conversa com a outra, como que dinamiza, quais são as melhores soluções. E aí a gente vai levar vocês pra conhecer uma parada que a Microsoft chamou a gente pra mostrar. São os devices 2 em 1 com Windows 10 e tem um monte de assistente digital incrível, várias funcionalidades que dá pra, enfim, trabalhar melhor a criação e tudo mais. Então, viram o escritório, espero que tenham gostado. Algumas palavras, Daniela? Eu acho que... Eu acho que nem nos meus maiores sonhos eu não consegui imaginar um escritório tão incrível, um espaço tão incrível e, assim, ficar juntinho de todo mundo da minha equipe, sabe? Tipo, que hoje... E o nosso maior desafio era muita luz. Exato. E a galera junta, luz natural. Cara, é muito difícil achar um lugar que tenha muita janela, muita luz, porque a gente só filma com luz natural. Pra ter uma equipe importante. Próxima, é, tipo, muito importante isso pra mim, sabe? Porque hoje, apesar da gente morar perto do escritório, mesmo assim, é uma distância andando e tal. Bora lá na Microsoft agora, dá uma olhada no que eles inventaram por lá. Quero pode ajudar você. Pode me ajudar, eu quero um desses aqui em casa. Quer dizer, olha, eu já chamando de casa, não é casa, é escritório. Mas youtuber não tem isso, é sempre meio que os dois. Bora lá. Chegamos aqui na Microsoft e hoje a gente tá junto com um jovem nerd aqui. Olha a responsa, hein, amor? Jovem nerd entende muito dessas coisas. Mas eu também entendo porque eu vim aprender sobre esses devices 2 em 1. Ó, se liga. Essa belezinha aqui, ó. A gente até já mostrou em vídeo. São aqueles que dobram e tal. Ao contrário. Opa, você... E eu consegue. Pode dar aquela sentada. Relaxa, relaxa. Tá relaxado? Não, não, vem aqui, ó. Relaxa mais. Aqui, ó. Joga a mofadinha aqui. Vem pra cá. Quero ver o Paulo no divã. Apoiou na barriga? Apoiou na barriga. Apoiou na barriga. Netflix daqui. Daí, esse daqui é legal. Opa, achei que era uma caneta de verdade. É a caneta dele. Essa canetinha. O que acontece? Nesse 2 em 1, como eles são todos touch, saca? Você pode usar tanto o teclado quanto a sua mão ou a caneta, tá vendo? Ele é tipo um mouse, né? Mas assim, fala da minha melhor amiga, minha assistente maravilhosa, Cortana. Oi, Cortana. Fica aqui no cantinho, ela mora no canto, ela mora no computador, ela mora no Windows 10. Você fala, ei, Cortana, me lembre de ir ao museu às 15 horas. Lembrar você de ir ao museu às 15 horas de hoje. Sim. Isso está certo? Sim. Aí. É isso, e aí você tem seu assistente pessoal. Não precisa digitar. Agora ela faz piada também. Ela faz piada? Ela faz piada. Ei, Cortana, quem é seu pai? Tecnicamente falando, é o Bill Gates. Nada demais.
porque é um país célebre, né? Uma boa piada do que eu contou, né? Pesquisar Daniele Nossi. Uou! Olá! É, ela é tipo um assistente mesmo. Você pode pedir várias funcionalidades do 2 em 1 que ela vai completar. Isso dá pra configurar pra conectar outros dispositivos também, enfim. Não, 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 peraí. Dani está no Wikipedia, gente. Ó, eu aqui. Que importância, que grau de importância. Aí sim, tem que mandar um beijo pro Enzo, que foi ele que conseguiu. O que que é um youtuber, um influenciador digital sem os fãs? Não é nada. Nada. Nada, absolutamente nada, Enzo. Deu, que legal. É assim, ó. Se você discorda disso, em vez de você criar a enciclopédia, tem esse navegador novo deles que é o Edge, que você anota aqui, ó. Que da hora, vai lá, anotei. Usar a caneta e daí eu posso fazer um bigodinho na Dani. Não. Tá vendo? Não, um bigodinho, amor. Deixa eu mudar aqui a cor. Todo errado. Fazer hating, sabe? Não, gente. Não serve pra isso, não. Mas serve assim, ó. Vou te explicar. Me filma aqui, ó. Na canetinha. Que é o Ink, né? É o Ink dentro do Edge. Porque o Ink é a tecnologia do Windows 10 de você poder escrever nesses devices touchscreen, saca? Então você pode escrever em lembrete e pode escrever dentro do Edge. Amiga, Ana, olha que linda. Essa blusa é maravilhosa. Você vai pegar essa página aqui que você acabou de desenhar e vai mandar pra sua amiga. Acho que dá, entendeu? Já aqui, ó. Dá, ó, vai lá. Ele já faz um arquivo, tipo um print. Você vem aqui, ó, compartilhar. Daí você pode ir pro Facebook, e-mail, Twitter ou até um lembrete da Cortana, saca? Comprar. Manda por e-mail pra alguém, por exemplo. Manda pra Cintião. Manda pra Cintião, amor. Mandou pro Cintião. Então você tem isso aí de você poder ficar é onde muito, você isso é quiser. Muito legal, isso é muito legal. Sabe? Ainda mais pra quem trabalha com criação, referência de um lado, referência de outro e trabalha com mais pessoas. Você pode simplesmente pegar as próprias páginas, ou no Pinterest, ou no site que você gosta. Às vezes em uma foto tem uma mesa que eu quero e não a foto inteira, aí o piso é um outro, sabe? Alguma coisa assim. Aí eu faço... Em vez de ter que escrever, olha, na real, Henrique, é só nessa mesa. Foto é só a mesa. Não, só eu marco aqui e falo, Henrique, aqui mesa. Então você tem a referência, cada uma delas certinha, exatamente do jeito que você quer. Aqui, ó, é o Ink, que é a tecnologia que a gente tava usando no site, você pode usar pra fazer nota. Tanto escrever com o teclado, quanto escrever aqui direto, saca? Nossa, daí, que minha é... letra não... é horrível. Isso é um reunião? É. Jesus amado. E daí, ó, ele reconhece que você escreveu as 9, você pode colocar um add reminder também e vai pro Cortana. É tudo integrado, saca? Mas o mais legal disso daí é que você, mesma coisa, você pode tirar um print de uma tela e aí você escreve na tela. Pra gente, por exemplo, que os editores da Enfim fazem a nossa edição e aí a gente corrige, vê o que a gente quer mudar, é ótimo também, porque eu posso pausar a tela, tirar um print da tela e escrever. Bah, beijo, bah. Porque aqui eu quero que você mude tal e tal, entendeu? Então fica bem fácil. É, você pode fazer assim, quer ver? É aqui, ó. Mudar a fonte. Por exemplo, eu tô falando com um designer. Enfim, é um bom gerador de memes também, né? Você pode pegar as coisas, tweetar... É fácil fazer memes. Né? Cara, muito legal. E eu queria mostrar em outro pra vocês um negócio muito legal, que é o Hello também. Lado. Então, ó, esse daqui a gente vai fazer o reconhecimento de face, que é o Windows Hello. Se eu tiver, por exemplo, num escritório com várias pessoas, como eu vou estar agora, porque eu não vou mais trabalhar de casa, eu tenho um escritório, tá feliz, tô né? muito feliz, cara. Aí tem um monte de gente lá, eu larguei meu computador e fui comer alguma coisa. Voltei no meu computador, ele vai estar com aquela tela, vocês sabem. Bloqueada. Bloqueada, aquela tela. Daí você vem assim, ó, só faz assim na face, ele te reconhece e daí ele abre pra você. Agora qualquer outra pessoa que passar na frente, não abre pra essa pessoa, entendeu? A não ser que ela seja um usuário também desse computador. Daí você pode cadastrar outro usuário. Então essa senha, ela é biométrica. Ela pode ser tanto pelo reconhecimento de uma digital ou da sua face. Então mostra aí pra galera. Vem cá, faz. Vem. Reconhecimento de face. Configurar. Começar agora. Olha lá, tudo pronto. Use a face na próxima vez que quiser desbloquear seu dispositivo. Dica, se você estava usando óculos, blá blá blá, eu acho que foi. Então vamos ver agora. Fecha o computador. Foi. Foi agora. Fechou. Abriu o computador. Maravilha. Olha lá. Aê! E agora puxa? Foi! Entrei! Animal, cara, isso é muito da hora. Bom, agora a gente vai fazer uma live, vai encontrar com o Jovem Nerd ali. E aí a gente vai deixar essa live depois lá no Facebook, que você consegue acessar. O link vai estar aqui embaixo. Reconhece quantos anos eu tenho. Caramba, 15 anos, vou ficar por aqui. Quantos anos vocês acham que eu tenho? Comenta aqui. Aqui tamo... Agora mudou pra 43. Deixa eu... Homem, eu não sou um homem. Ah, tá, uma mulher. De 28. Olha! Muito... Não, 33, bro. Sim, 33 é quanto eu tenho, mas eu tinha dado 28 antes, tava gostando mais 28. Olha lá. Tá nem aí, pra tá nem aí. Eu tô dando retweet nela. Aqui, ó, pra provar. Olha só onde é que eu tô. Tá trabalhando. Tô. Thank you.
Dani saiu, vamos ver se eu roubo todas as informações do computador dela. Olha lá, verificando se é você mesmo. Sou eu, sou a Dani. Não. Não é você. Entra você, entra aí. Aí eu entro. Olá, ele me reconheceu. Ah, que bonitinho. Se vocês curtiram todas essas novidades e querem saber ainda mais sobre todas as funcionalidades do novo Windows 10, você pode ir lá na página deles, que é www.inicialgonovo.com.br, ou eu vou deixar o link aqui embaixo pra você clicar. Vai lá que vocês vão ver que tem muita coisa legal mesmo. E agora a gente vai pra onde? Almoçar, que eu tô com muita fome. Fechamento do novo escritório para produtora, que inclusive é aqui do lado, é ali, ó. Dá pra ver a produtora daqui, ó. A gente veio aqui no Star para pegar inspiração também para nossa cobertura, porque essa aqui também é uma cobertura que fica aqui na Praça da República. E esse restaurante é o novo restaurante do Olivier Anquier. Todo lugar aqui tem muito a ver com o que a gente quer fazer. Inclusive essa parte de fora aqui, ó, uma partezinha fechada de vidro com esse negocinho que eu não sei o nome, amor. Obviamente, sintam-se comemorando com a gente, porque vocês também fazem parte de tudo isso. A vista é maravilhosa. Tão bonita quanto a vista que a gente tem ali, ó. Que eu tô olhando, tô só olhando aqui, ó, onde vai ser a produtora nova. O centro é muito da hora, gente. É um lugar muito legal. E eu vou poder vir a pé trabalhar, não é mesmo? E saúde, quero brindar com vocês também, porque afinal de contas estão comemorando uma coisa muito importante, né? Fechou o contrato. Fechou. Fechou o contrato. Ah, minha mãe aqui no blog? Ali seu pai. Meu pai. Opa. Pedi aqui um ovinho empanado com purê de abóbora, prato vegetariano maravilhoso. E ainda tem pratos vegetarianos aqui, porque vários lugares que eu vou, não consigo achar meus pratos vegetarianos, entendeu? Aqui tem. Quer dizer, ovo, lácteo, vegetariano, mas enfim, vocês entenderam. Cara, o meu é um tutano lindo, olha isso daqui. Pra quem tinha dúvida sobre o New Vianquier só ter o entrecôte, só sabia fazer dois, três pratos, não tenha mais dúvida, o cara sabe o que tá fazendo. É um bom cozinheiro, um bom chefe, mandou muito. É um risoto de ervas verdes com avelã, queijinho parmesão em cima. Cara, tá muito leve, não tá aquele risoto maçudo, sabe? Que você fica mastigando, mastigando, nada disso. Super leve, super gostoso. Aqui, ó, confit de barriga de porco. A magia se revela em alguns pratos, em algumas situações. No amor. No amor, é um dos melhores confits que eu já comi na vida, na história, em todos os lugares. E o Merrat aqui, tá? O chefe aqui é o Benoit, se não me engano. Eu vou escrever aqui embaixo pra fazer jus ao chefe, que ele é muito, muito bom. Tudo derrete, mistura com a gordura do confit e a batata, que tem uma coisa meio herbácea, meio anis, não sei. Cara, é muito, muito, muito bom. Aqui é um tartar de manga com maracujá. Por que tartar? É só por causa do jeito que é cortado, tá vendo? Que é embrunoado. Mas é tipo fruta. Ó, tratando fotinho pra postar lá no Instagram. Vai lá dar like nessa foto que tem todas as sobremesas de hoje aqui. Inclusive, ó, essa pavlova que eu vou comer, já ensinei vocês a fazer no canal, então é só clicar aqui e ir lá pra receita. Depois do almoço maravilhoso que a gente teve, a gente veio no nosso escritório atual, que vai ser o nosso ex-escritório daqui a pouco. Olha lá, ó. Enfim, filmes, Conjunto 21. Deve estar uma bagunça. Deve estar uma bagunça. Esse é o escritório aqui. Não dá mais, não cabe mais nada, não cabe mais ninguém. A gente, dá oi pro vlog. Olha o Cintião que sumiu. Voltei! Voltou! Cintião. Gente, esse é o escritório que vai ser o antigo escritório. Ainda tem os três, né, jovens? Mas enfim. É, e aí, ó. Aqui é o quartinho da bagunça, que vai ser um pouco mais arrumado. Aqui é o banheiro. Vamos ter banheiros maiores. A cozinha da galera. E aqui uma sala. Era pra ser uma sala de reunião. Mas tá uma bagunça. Porque, sério, não cabe muita coisa mais aqui, ó, gente. Muito lotado, ó. Caixa de coisas que a gente recebe, quadrinhos aqui, inclusive, a gente vai colocar lá no novo
escritório. Várias lembranças, assim, tanto de amigos meus, do programa Roda Viva que a gente participou, a gente ficou com esse desenho. Vários desenhos que muitos fãs me mandam, e daí eu também enquadro, e daí, tipo, a gente vai colocar no escritório também. Então tem vários quadros, não são só esses que estão aqui, não. Tem muitos lá naquele quartinho ali, guardados, então, como vocês estão vendo. Ele foi lindinho, foi bom pra gente. Não vai demorar uns meses, como eu disse, tipo, aqui, né? Mas já a gente vai pra um próximo escritório. Dá tchau simbolicamente, só pro vlog. Tchau!